Maia, mais respeito, porque o brabo tá na casa, o brabo chegou, é o DJ Rick Salles, pô. O brabo tem nome. Porque os mandrake tá te vendo. Então faz a posição, porque os mandrake tá te vendo. Quer maconha? Tá tendo. Quer lança? Tá tendo. Então faz a posição, os menor tem que ir direto. Quer maconha? Tá tendo. Quer lança? Tá tendo. Então faz a posição, os menor tem investimento. Quer lança? Maconha? Balinha? Quer o quê? Quer lança? Maconha? Balinha? Quer o quê? Então faz a posição, porque os mandrake quer te ver. Então faz a posição, porque os mandrake quer te ver. Faz a paz, a paz, a paz, a paz, a paz. Faz a paz, a paz, a paz, a paz, a posição, porque os mandrake quer te ver. Faz a paz, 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 a posição, porque os mandrake quer te ver. É o Rick Salles, tá? Porque os mandrake tá te vendo. Então faz a posição, porque os mandrake tá te vendo. Quer maconha? Tá tendo. Quer lança? Tá tendo. Então faz a posição, os menor tem que ir direto. Quer maconha? Tá tendo. Quer lança? Tá tendo. Então faz a posição, os menor tem investimento. Quer lança? Maconha? Balinha? Quer o quê? Quer lança? Maconha? Balinha? Quer o quê? Então faz a posição, porque os mandrake quer te ver. Então faz a posição, porque os mandrake quer te ver. Faz a paz, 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 a paz.